Visual, né, gente? Poxa. Um postal, um cartão postal de verdade aí. Muito lindo, né? Para mim, todo mar é lindo demais. Então, para mim, eu sou suspeito a falar, né? A pessoa que nasce já no Rio de Janeiro, na praia, assim, sempre fica admirando isso demais, né? E quem também não nasceu na praia admira do mesmo jeito, porque é muito bonito. E aí, galerinha, tudo bom? Quanto tempo, né? Quanto tempo aí que você postar um vídeo? Caramba, bastante. Bom, minha gente, você vai ver tudo aí que a gente está hoje, né? Tá demais, tá divino, fantástico, para aproveitar bastante, sendo que tem muito vento, né? Esse é um lance, tá um vento forte para chuchu. Gente, o motivo de eu estar viajando hoje aqui pro YouTube é o seguinte, é que quem me acompanha no TikTok, arroba Beto underline clínica, vai ver a postagem que eu mostrei o carro que eu comprei para transformar numa casa. Isso mesmo, né? Eu vou agora ter a experiência de sentir, saber o que é ter uma casa pequena, bem pequenininha, e o que é ter um quintal gigante, né? Então essa experiência eu quero viver. E um quintal que você sempre vai estar mudando, né? Você vai estar sempre escolhendo um quintal diferente. Muito legal. Essa experiência que muita gente, milhões de pessoas já vivem há muito tempo, chegou a minha hora. Eu vou tentar fazer isso agora. E para isso a gente assiste, eu já estou com esse plano já faz desde a pandemia em 2020, quando a gente ainda estava lá nos Estados Unidos, a gente não podia sair, então eu ficava vendo vídeo, comecei a ver vídeo de motorhome. Gente, é um mundo gigante, né? Quem está me assistindo vídeo de tem motorhome sabe o que eu estou falando, né? É muita gente, muitos motorhomes. Nos Estados Unidos é RV, autocaravana na Espanha, Portugal é também um negócio desse assim. A Europa é lotada de motorhomes, Estados Unidos número um, né? O mundo inteiro. Eu não sabia que era tão grande. E eu assisti mais ou menos uns 500 vídeos. Uns 250 ou 300 foram de lá dos Estados Unidos, pessoal que faz motorhome. E fui estudando, fomos estudando. Eu e a Rafaela, a gente fazia desenho no chão lá na casa, ia medindo as coisas. E era um desafio muito grande é fazer um motorhome que caiba nós quatro e o Rafão possa entrar com a cadeira de roda dele por um elevador, possa ter circulação e espaço para manobra. E a gente tem que ter quatro camas, né? Tem que ter espaço para porta-pote, espaço para as baterias, energia, água, geladeira. E então esse foi o desafio que a gente viu pela frente. E aí ficamos bolando, assistindo vídeos, pegando ideias boas, tentando modificar para que se encaixasse na nossa condição, na nossa necessidade, na nossa condição financeira. Tudo isso porque tudo gasta muito o motorhome, sabe, gente? Gasta mais para fazer um motorhome num furgão do que você mobiliar sua casa, uma casa nova, um apartamento novo, porque a casa já tem energia, água, tudo pronto, né? E a gente vai ter que fazer tudo no motorhome. Você tem que criar energia e tal. Então, gente, essa é a conversa que eu tenho para vocês hoje. Estamos começando, já compramos o carro, já documentamos o carro. Já fizemos a papelada, ele já é um motor casa agora, não volta mais para ser fogão de jeito nenhum. A gente comprou uma Jumper da Citroën 2021-2022 e teve bastante história aí para até a compra desse carro, porque primeiro os furgões desapareceram do mercado, simplesmente isso. E aí eu procurei em todo lugar e nada. Aí encontrei uma Sprinter aqui na Mercedes, aqui na BR-101, em São José, e essa Sprinter, ela é muito alta, né? Ela é mais estreita do que a Master e é muito alta. E ainda tem, além de ser alta, ainda tem um ar-condicionado em cima dela, né? E a gente passou muitos problemas quando a gente tinha a Master, a gente já teve duas.
foi na hora de chegar em algum hotel, às vezes não entrar, não passar por debaixo da marquise do hotel para descarregar as malas, ou o Rafael descer, né, se estiver chovendo. Então você vê bem, tudo isso são detalhes importantes que eu falei assim, eu não vou cair nessa de novo, quase que eu comprei. Aí fui na Renault, na Fiat, nada tinha... nada tinha fogão para vender. O pessoal falou que tá todo mundo comprando para montar motorhome. Falei, caraca, cheguei tarde, vê só como é que é o negócio. E aí eu aproveitei e vi uma empresa lá em São Paulo, uma loja que tem, vende carro, van, e entrei com financiamento pelo Itaú, que é o maior parceiro, que tem, me ajuda pra caramba em todos os casos, empresa, vida. O Itaú é demais, estende a mão mesmo. E aí a gente chegou, já estava todo pronto o financiamento, mas veio uma coisinha atrás da minha orelha e falou assim, ó, cara, não compra que tá esquisito. E a empresa idone tudo, o nosso escritório de advocacia, o doutor Leonardo, verificou tudo, a procedência da empresa, tudo top. Mas sabe o que é superstição? Eu falei, se não tá legal para mim, não vou comprar. Aí cancelei, os caras ficaram muito chateados. Mandavam um vídeo para mim, olha aqui, vende carro para essa pessoa aqui, ó, te enrolei, não. Eu expliquei para eles que não era nada disso, mas eles não entenderam, né, fazer o quê. E aí eu vim aqui na Via Porto, aqui no Estreito, aqui em Florianópolis, que era alemão de antigamente, que eu comprei o meu Citroën Picasso em 2009. E aí voltei lá e o Arthur, o cara me atendeu muito bem, tava me insistindo, compra comigo, seu Carlos, compra comigo, Carlos, pô. E aí eu fui lá e falei, cara, vamos comprar. Aí compramos o carro, financiado, porém, gente, comprei em nome da minha empresa. E aí quando fui transferido para o motorhome, não podia. E aí o que acontece? Tive que quitar o financiamento, passar para o meu nome, para poder, nem paguei a primeira parcela, tive que quitar o carro, para eu poder transferir para a motocasa. Então foi uma coisa que acabou dando um certo trabalho. Gente, a conversa tá boa mesmo, quer dizer, eu tô falando pra caramba, mas tô bem contente com essa situação, essa experiência, esse desafio. O próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês que uma das coisas que a gente faz quando vai montar um motorhome, ou quando vai fazer a compra pra crossplay, peruca, qualquer coisa, né, maquiagem, roupa, você perde muito tempo pesquisando as coisas. O Mercado Livre e o AliExpress tem milhões e milhões de itens, né? E que você vai assistindo vídeo, vai visitando, você vai consultando. Todo mundo gosta de investigar, né? Por mais que a gente bote... Até depois vou botar toda a relação de que eu comprei. Até vou dizer onde eu comprei. Mas a pessoa vai querer pesquisar. O importante é a pessoa saber que item é aquele. Para que serve. E aí ela vai pesquisar e vai ver onde que ela acha melhor. Eu comprei coisa na Magazine Luiza, Casa Bahia, Extra, Americanas. E que estavam em melhores condições. O frete era menor, né? Então, a pessoa pesquisa, que é bem gostoso você pesquisar e você mesmo descobrir. E aí é isso. Eu vou mostrar para vocês. Essa aqui é uma parte. Olha só, uma parte das coisas que eu comprei já. O que que acontece? Tem muita coisa que não está aqui. Porque são coisas grandes. Por exemplo, tem duas baterias de 240 A da Freedom. Eu comprei em Chapecó. R$1.300 cada uma. Estamos agora falando... dia 27 de outubro de 2021. Então, se você está assistindo agora, é porque você está vivo. Eu não sei se estou, porque isso aqui foi gravado hoje. Quando você estiver assistindo, sei lá se eu estou por aqui. Mas se eu tiver, vai ser uma satisfação se você deixar um oi para mim, um like, pra... e eu poder responder, né? Vai ficar 10. Aí você sabe que eu estou aqui ainda. E então, comprei um monte de coisa. Tem as caixas d'água, o boiler, o aspirador super potente. É 127 volts, que vai ter 227, 127 e 12 volts no carro. Então vai ter, dá um spoilerzinho aqui, ó. Isso aqui é um, não é um DVR, é um HVR. Ele vai fazer com câmeras o monitoramento do furgão da nossa casa. E ele tem duas coisas interessantes, esse aparelho. Ele faz detecção facial, que não vai ser o nosso caso, porque a gente não vai precisar ficar detectando a gente mesmo, né? E gente estranha, a gente não vai... Vamos cadastrar aqui o teu rosto, por favor? Não vamos fazer isso. Mas ele tem uma... A coisa que me deixou interessante é que você pode fazer uma linha
imaginária nele ali, imaginária não, no programa, e quem ultrapassar aquela linha, ele manda um e-mail para o teu, um e-mail para você, um bip avisando que alguém ultrapassou. Então você deixou teu carro, saiu, você tem que deixar a energia ligada, né, energia elétrica, para ele poder funcionar. E aí quando você sai, você vai lá, bota isso, liga, e quem passar naquela faixa, você já sabe que tem gente se aproximando do teu carro. Você vai lá, olha as câmeras. Outra situação que eu achei legal é porque se a gente estiver dormindo, antes que a pessoa chegue perto do nosso carro, eu já vou estar sabendo que está chegando alguém. Eu vou ouvir, eu posso estar dormindo, então eu não vou ficar ali na janela, né, olhando a janela para ver se, ah, eu estou vendo as pessoas, quem está se aproximando, senão eu vou ter que ser vigia, né, revezamento. Então com esse HVR, o que vai acontecer? A gente vai estar dormindo, ele vai ter que estar ligado, e aí ele vai bipar. Quando ele bipar, aí eu vou olhar para as câmeras e vou ver quem está se aproximando do nosso carro. Então eu achei muito interessante, porque tem gente que não presta em todo lugar, né? Então, seja aqui na Itália, em qualquer lugar. E aí tem um monte de coisas, a parte elétrica é uma das partes que é um do setor do carro, que vai muito material, olha só. É relé de salva bateria, relé de carga automática, tem os fogareiros ali de cerâmica, né, da Náutica, tem a máquina de lavar roupa, máquina de lavar roupa, tá ali embaixo, ó, Electrolux. Gente, ela é muito legal, ela é muito bonita, e quando você vê, ela parece que pegaram a máquina de lavar e cortaram, tiraram a parte de trás dela, cortaram de cima a baixo, só deixaram a parte da frente. Ela lava 3 quilos de roupa e seca um e com água quente. Usa 23 litros de água para fazer uma lavagem. Então, assim, você já pode se programar. E vai ter uma coisa também muito interessante do motorhome, que é, nós vamos fazer ele se tornar um carro acessível, né, para cadeira de roda. Energia renovável. Não vou usar energia solar, porque se você pega uma semana sem luz, sem sol, você está lascado. Então, nós vamos usar energia renovável. Aquecedor com energia, aproveitar a energia do carro para aquecer a água. E vamos reutilizar a água por alguns processos de filtragem. Eu vou explicar para vocês que a água que a gente toma banho, a água que a gente lava a mão, ela vai ficar potável de novo para essa utilização. Eu não vou beber a água que eu estou reutilizando. Até poderia, porque é um sistema de filtragem bem completo. E além dele, vai ser reforçado com outros filtros, né? Pré-filtros e filtros. Então poderia beber tranquilamente. Tanto que o Filtros Europa, ele fazia um teste de botar leite e sair a água do outro lado, cara. Isso há 30 anos atrás, 35 anos quando a Europa foi lançada, né? O Filtro Europa. Então é assim, gente. Vamos acompanhar o canal. Deixa o teu like, por favor. Peço encarecidamente, se você puder se inscrever, eu te peço também, porque eu vou poder fazer live ao vivo, se eu tiver 1.000 inscritos. E eu só tô há 15, 18, 19 anos no YouTube, tá chegando lá. E em breve aí vou poder comemorar com essas bebidinhas aqui, que não sei se vocês já viram. Isso aqui, a gente conheceu lá num cruzeiro que a gente fez, Royal Caribbean, lá nos Estados Unidos mesmo. Isso aqui é uma gelatina, só que é um coquetel. É um coquetel que você bota no congelador. Ele vira uma gelatina, ele não congela. E você come ele e fica bêbado. É mole? Então a gente vai comemorar com isso aqui depois, né? Não é que a bebida comemore. Antes de beber a gente fica contente. Depois que bebe a gente se arrepende, né? Tá bom? Obrigado por você ter me acompanhado, você me acompanhar. Em breve, se você se inscrever, você vai acompanhar passo a passo tudo que vai acontecer sobre o motorhome, sobre o meu, né, claro, e contar as experiências. Vou abrir todas essas coisas aqui, filtro d'água, vou mostrar tudo o que tem aqui. Lá eu tenho gerador de energia elétrica a gasolina, eu tenho 2 tanques que vão dar 120 litros de água potável, mais um tanque boiler com 60 litros que vão dar 180 litros de água no carro. Vou mostrar para vocês como vai ser as camas, como vai ser colocado o banheiro, né? O que que nós vamos usar para viver um tempo de forma confortável no carro, apertado desse jeito.
é quase uma mágica. Porque fazer casa em motorhome grande é uma coisa. Nossa, é igual aquele lá, ó. Aquele brancão lá na frente. Então, assim, fazer casa em motorhome, em carro grande é legal. Dá para trabalhar direito. Agora, casa num motorhome pequeno e tenha acessibilidade de boa, isso aí é um desafio muito grande. Se você souber de alguém que usa cadeira de roda, fala para ele se inscrever. Quem sabe ele vai achar interessante algo que a gente nunca... É difícil ver, eu só encontrei um na Espanha acessível, só um motorhome. Nem nos Estados Unidos, que eu morava perto ali em Orlando, na Flórida, eu morava perto de uma rodovia que tinha muitas empresas de motorhome. E por incrível que pareça, eu visitei elas, eu falei assim, meu amigo, e motorhome para cadeira de roda, vocês não têm? Olha, nunca ninguém perguntou por isso não. Eu falei, cara, eu pensei comigo, né? Esse cara começou a trabalhar ontem. Quantos anos você trabalha aqui? Ele falou, 30 anos. Falei, cara, 30 anos, ninguém de cadeira de roda se interessou por motorhome? Caramba. Agora tem, nos Estados Unidos, motorhome sim, mas em ônibus, entendeu? Porque lá tem muito lugar para motorhome parar. Mas aqui no Brasil é difícil. Também você andar na Europa ou nos Estados Unidos, às vezes você quer ir no centro da cidade e não pode motorhome, não pode parar em todo lugar, né? Então, vocês avisem essa pessoa que usa cadeira de roda para ela acompanhar o meu canal e para ela se inscrever, porque que aí ela vai poder ver como que vai, é possível um motorhome para até 4 pessoas adultas, hein? Dentro desse carro com acessibilidade. Elevador e tudo. Valeu. Um forte abraço. Tchau, tchau, tchau. Até breve.